suposto finado estava escondido em um cômodo recém-construído na casa, bem caladinho e deitado em um colchão, de boas, só ouvindo as lamentações dos familiares pela sua morte e desaparecimento do corpo. Por que foi que tu simulou tua morte, cara? É, porque minha mulher me bateu, aí eu fui sair pra fora pra me esconder o menos no quarto, né? Mas ela disse que tu botou a corda no pescoço, dizendo que tava morto. É, ela simulou alguma coisa, né? E eu tava dentro do quarto. Tu deu o que pra ela tomar, que ela não tá sabendo como eu não dei nada. Tu deu cachaça pra ela? Eu não dei nada. Olha, porque tu fez papel de homem não, cara. Ela tem família, a família dela é grande. Se você não quer morar, que você não botou, foi mandou deixar. Não. Se você não quer, o que eu sei é que você tem problema na cabeça. Aí, pois, a cuidar da sua vida, da minha, eu cuido não eu. Não tem problema na cabeça, não. Não tem, não? Tem que ter você, porque que por favor que nós estamos aqui, porque que você me sacou e gritou ali. Eu que dei fé que você estava ali, se negar, porque está trancado, porque isso aqui não vai eu deixar. Queria deixar a Rosane. A Rosinha, tu tá no meio do sol, cara, tu tá ficando um louco. Mas eu te dizer aqui, ela disse que tu chegou aqui, ela te viu com a corda no pescoço e ajudou a tirar. Isso é verdade ou é mentira? Não, não foi isso não. Eu cheguei e ela disse, então agora, né, eu vou... Ela te bateu? Bateu. Ela te bateu porque tu chegou embriagado? Por que foi? Foi, eu disse, meu amor, tentando dizer, não, aí ó, só o pé, aí... Eu vou me esconder nesse quarto aqui. Rapaz, conta a história direito, você é um homem. Eu só sou uma mulher, eu tenho um marido. No dia que ele fez cara na minha cara, eu bato nele e não nego, não. Se você diz que... Faz que nem a Rosinha, eu bato também, aqui, né? A Rosinha não é ninguém de bater em ninguém, porque nem conhece, ela não tá sabendo ali. Você tem que... Ela tem pai, ela tem mãe, ela tem os avôs dela. Você tu tem papel de moleque. Nós chega aqui, tu fica piada com nós. Fica piada jogando coisa na neném, e também vai ser paparicado. Claro, cara, tem uma família. Nós estávamos fazendo ronda na cidade quando nós fomos comunicados por populares de que acabava de acontecer um suicídio, da qual o corpo tinha desaparecido. Né? Um caso integrante. Fomos até o local. E chegando ao local, ouvimos alguns curiosos que se encontravam no momento e foi nos relatado que o indivíduo conhecido por Francivan de Souza Ferreira, melhor dizendo, e que teria se enforcado. Mostrou o local, mostrou a corda, mas o corpo não se encontrava no local. Ficamos intrigantes e fazemos algumas perguntas e analisamos o local onde teria ocorrido. Achamos estranho. E de imediato percebemos um cômodo, da qual estaria fechado. Pedimos para alguém dar uma verificada, alguém verificou e tal, tá lá o suposto, né, cadáver vivo, lá deitado em um colchão. Arrebentamos a porta e... tiramos o rapaz do local para verificar o que foi que teria ocorrido. Daí, da qual ele falou que era só briga de casal e da qual tinha levado a ele a fazer isso. E os procedimentos é o seguinte, vamos fazer só um COP, né, que é uma comunicação policial, da qual eu não encontrei no sistema algo que eu pudesse ser mais enfático em relação ao crime que ele cometeu.